O Dia do Trabalhador também marca o início das comemorações do aniversário de 72 anos da cidade Canção Maringá, que vai ser no dia 10 de maio. Daqui a pouquinho, o maestro paulista João Carlos Martins abre a agenda de festas lá na cidade. A repórter Mariana Cateivas está no local do concerto e conversa agora ao vivo com a gente. Mariana, uma boa noite para você. Boa noite, escola. Boa noite a todos que nos acompanham neste feriado. Uma noite belíssima aqui na cidade. Inclusive, estamos aqui no palco do concerto que começa daqui a pouquinho. Aqui, quatro grupos da cidade e um de Londrina. 170 músicos que estão sendo regidos aqui, inclusive passando os últimos ajustes da noite com o maestro João Carlos Martins, que a gente tem a honra, inclusive, eu já conversei aqui um pouquinho com ele antes, para a gente conversar. Tenho a honra agora de conversar um pouquinho com o maestro, a gente vai interromper o ensaio de vocês. Diga. Bom, Maringá comemorando aqui, uma noite linda, como é democratizar a música aqui na cidade? A música sempre explica que Deus existe. Então a democratização da música no Brasil não é simplesmente a missão desse velho maestro, mas de todos esses músicos maravilhosos que estão participando desse concerto. Projeto Orquestrando o Brasil, né? Qual a missão desse lindo projeto? Fechar o Brasil em forma de coração através da música, que era o grande sonho de Villa-Lobos. Villa-Lobos dizia, não é um público inculto que vai julgar as artes, são as artes que mostram a cultura de um povo. Muito obrigada, obrigada a todos que pararam um pouquinho aqui para dar essa atenção para a gente. Eu continuo por aqui para aproveitar esse presente que ganhei aqui pelo jornalismo no Dia do Trabalhador. É com você, escola. É isso mesmo, Mariana. Tem que aproveitar já que a gente está trabalhando, né? Obrigado pela sua participação. Bom trabalho para você.